love the chase and the hunt, and I set the pace when I'm running. I always take what I want, and I always give it 100. Don't need a bank, no, I'm funded. Play the game like it's nothing. I'm always thankful for something. Don't take for granted, stay humble. Now wake up! It's time to look at the enemy. Look in the mirror if he is no friend to me. It's not working out, maybe it's the chemistry. It's time to break up so I can make a better me. Olá pessoal, bem-vindo aqui ao meu canal, aqui é o Betão e Skystrix trazendo mais vídeos, códigos promocionais, promo codes, de Watcher of Realms. Pessoal, é o seguinte, antes de eu trazer aí os códigos promocionais para vocês, os famosos promo codes, tá vindo aí a atualização, certo? Vamos dar uma olhada aqui na prévia da atualização, bem rápido, gente, bem rápido aqui comigo, só para vocês verem aqui o que tá chegando em termos de jogo. Olha só, saudações comandantes, prepare-se para uma aventura emocionante enquanto revelamos um monte de conteúdos novos e emocionantes na próxima atualização. Aqui está uma prévia de alguns dos destaques incríveis que esperam por você. Novo modo de exploração estratégica, Fenda do Vazio e Fenda do Vazio. Na Fenda do Vazio você poderá deixar o acampamento, vagar e mapear mundos nas costas de um cavalo morto-vivo. Prepare-se para as fases com mecânicas aleatórias de reforço penalidade que adicionam reviravoltas e emoção ao jogo. Hora de explorar e ganhar recompensas valiosas, tá? Então, primeira coisa aqui, Fenda do Vazio. Segunda coisa, novas fases, capítulo 7 da campanha, Fenda Espectral. Viva a experiência do capítulo 7 expandido na campanha com 8 novas fases da Fenda Espectral. Cada fase oferece uma recompensa de marco com um prêmio final aguardando aqueles que conquistarem tudo. Aceite o desafio, mostre seu poder indomável. Vou tentar ver se eu consigo chegar aí logo lá, né, para estar fazendo a live junto com vocês. Novos artefatos. Prepare-se para a chegada de novos artefatos míticos incríveis na próxima atualização. E mais otimizações, amizade aperfeiçoada, fizemos uma transformação completa no sistema de amigos, aprimoramos sua funcionalidade e o apelo visual para uma experiência mais cativante. Facilitamos o controle de equipamento, experiencie uma interface aprimorada para obter recompensas e com recursos avançados como bloqueio, desbloqueio e venda de equipamentos, assuma o controle total de seu equipamento valioso e libere seu verdadeiro potencial com facilidade. Isso aqui é legal, tá, gente? E aí vem aqui a questão de lembrar de que o conteúdo real da atualização está sujeito a possíveis alterações com base no plano de realização. Então, gente, é o seguinte, né? Tá vindo muita coisa bacana aqui, mas temos códigos promocionais e eu... Olha só, seguindo aqui, convide mais amigos, eu vou deixar aqui na descrição do meu vídeo mais links aí. Pessoal que for começar a jogar, gente, tá na descrição do vídeo aqui, ó. É, tô convidando a galera pra poder fazer parte, certo? Então, com relação aqui à minha conta, vou estar totalmente disponível pra todos vocês. É, deixar lá, mano. Certinho? Com isso a gente consegue obter recompensas, né? Um com o outro aí, um ajudando o outro, certo? Mas vamos lá, vamos pro código promocional. Vocês têm que vir aqui no avatar de vocês, né? Esse código promocional, gente, foi, olha só, essa informação foi passada para nós. Vou passar aqui para vocês agora, ó. Onde está isso? Olha aqui, bem no Facebook, tá? Olha só que legal. Tá aí, gente, ó, códigos promocionais. Códigos promocionais, então a gente vai pro primeiro código promocional ali. E para vocês chegarem lá, vocês têm que vir no avatar de vocês, vocês vão clicar aqui em configurações, aí vocês vão aqui reivindicar código, certinho? Aí uma vez vocês feito isso, vocês vão lá, ó lá, é War, Facebook, FB, Fans, 20k, que é 20 mil em inglês. Então a gente coloca War, FB, Fans, 20k. Certinho, uma vez aí confirmado, aí ó, olha lá, reivindicado, certinho? Quando vocês reivindicam o código, que vocês podem já colocar os três aqui, logo os três aqui, vocês vêm aqui, ó, das mensagens, armazenamento, olha lá, tem, eu tô aqui, ó, recompensa, CD key, tá aqui, ó,
certo? E já reivindico. Beleza? Aí nós vamos lá novamente. Vamos lá. Configurações. E reivindicar código. Próximo código aqui será War YouTube Fans 5000. Né? São 5K ali. Então vamos lá. Eu vou colocar aqui, ó. Vou colocar aqui War. Ali vem YT, né? YT de YouTube. Aí vocês vão colocar fans, de fã mesmo, né? Aí 5K, né? Olha só aqui, gente, ó. Vou mostrar pra vocês agora. Olha lá. Uma vez colocado. Aqui não deu. War YouTube fans 5K. Deixa eu ver aqui, War, YouTube. Ah, faltou o B. Faltou um B aqui, mano. Beleza, faltou um B. Vacilo do Betão. Foi vacilo meu, gente. Faltou um B ali. YouTube. Vamos ver aqui. Não, coloquei errado. Coloquei na frente do F. Vamos aqui. YouTube fans. Aí. Beleza, olha aí. Né? Reivindicado. Agora vamos para o próximo. O próximo, ó, vou mostrar aqui para vocês. Tá lá. War. Aí vem ali, ó. DC, tá, gente? Fans. Discord fans, né? Então, do Discord ali agora, DC, tá? DC, mano. Então a gente vai colocar lá. War. DC fans 10K. 10K. Olha só. Olha lá. DC fans. Ué, coloquei errado de novo. Pera aí, deixa eu ver. War DC fans. Ok. War. Ah, eu coloquei 2D, mano. Disfarça. 2D, achei aqui. Tá aí. Tá aí. Pronto. Reivindicado. Agora a gente vai lá no CD15 e dá uma olhada. Olha só. Olha lá. Reivindicar. E reivindicar. Tá aí, maravilha, ó. Né? Reivindicado aí os códigos promocionais. Na parada. Certo? Então é isso, gente. Tá aqui meu vídeo, são os códigos promocionais aí, né, em relação às páginas sociais, né? Vou deixar aqui novamente para vocês, ó. Esses são os códigos promocionais aí para vocês colocarem, né? Obrigado por ter se inscrito aí no meu canal, gente. Se inscreva aí no meu canal, tô trazendo mais vídeos aí. Esses códigos promocionais vão estar na descrição do meu vídeo, mas já tá disponível na comunidade do YouTube do meu canal também. Já está por lá, tá? Então, basta vocês novamente ir lá no avatar de vocês, configurações e clicarem lá reivindicar o código, beleza? Então vejo vocês no próximo vídeo, assim que possível. Até a próxima, gente. Fui! Order Watcher of Realms for free now.